Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Água. Uma substância química cujos átomos são formados por duas moléculas de hidrogênio e uma de oxigênio. Você provavelmente sabe que beber água é bom para a saúde, mas você também sabe que com a correria do dia a dia, trabalho, faculdade, estudos, hobbies diversos, limpar a caixa do seu gato que parece que está podre por dentro, a vida é corrida, eu sei. E muitas vezes aquele hábito saudável de tomar 2 litros de água por dia ou mais acaba se perdendo. E você agora parece mais uma uva passa seca que as pessoas insistem em jogar no arroz em datas festivas. Eu vim aqui hoje mostrar para vocês o desenvolvimento de um projeto inovador. Hidrabot é uma máquina inovadora que faz com que você seja capaz de receber, de ser servido por um colega, amigo ou familiar de qualquer lugar do mundo um copo de água. Sim, você é capaz de mandar de presente um copo de água para o seu amigo, assim como receber um copo de água servido. Então, com esse projeto, você pode me servir um copo de água. E com tamanha gentileza, eu não poderia deixar de aceitar. Isso significa que eu não vou desidratar. E hoje eu quero apresentar para vocês um pouco do desenvolvimento desse projeto. É um projeto em andamento, ele ainda não está finalizado. Mas já tem muita coisa que eu quero compartilhar com vocês. Esse projeto é um projeto desenvolvido por Julia Labs Technology, ou seja, eu e o chat da Twitch. Estamos desenvolvendo esse projeto com o objetivo de não me deixar desidratar enquanto eu faço uma live stream. Como eu disse para vocês, a vida é corrida e às vezes a gente esquece de tomar água, então, horas e horas na frente do computador trabalhando em produzir entretenimento para vocês resseca a minha vida. Então, nada melhor do que vocês me lembrarem de tomar um copo d'água, me enviando, me servindo um copo d'água. Que gentileza, não é mesmo? Eu já compartilhei com vocês algumas dificuldades que eu tinha em planejar um projeto. Fazer esses projetos junto com vocês lá na Twitch tem me ajudado bastante nesse sentido. E eu já percebi que uma das primeiras coisas que eu preciso fazer quando eu vou começar um projeto é fazer um modelo em 3D desse projeto. Foi o que a gente desenvolveu juntos. A gente modelou em 3D essa caixinha. Eu peguei vários insights que vocês estavam enviando para mim. Então a gente chegou no final nessa estrutura aqui. Com a estrutura montada, foi possível de ter vários insights de quais componentes eletrônicos a gente inseria e como que esse projeto precisava funcionar. E também esse 3D conseguiu servir de guia para mim poder partir para as próximas etapas e montar a estrutura física desse projeto. Existem dois elementos principais nesse projeto, que um deles é a bomba de aquário, que vai fazer com que a água que está no reservatório de água venha para o meu copo, e o microcontrolador escolhido para utilizar nesse projeto, que foi o ESP32, que é um microcontrolador muito parecido com o Arduino, só que ele já tem a integração de Wi-Fi dentro dele, na própria placa. Isso facilita bastante para a gente poder interagir o nosso chatbot, que é o programa que fica monitorando o chat da Twitch para ver se vocês me enviaram um comando de tomar água ou não. Então, para esse projeto funcionar, na verdade, a gente tem duas programações. Uma feita em JavaScript, que é um bot, um chatbot, que fica rodando ali, verificando se as mensagens que estão no chat da Twitch são condizentes com o comando de tomar água. E quando essa programação encontra o comando correto, ele envia um sinal para o meu microcontrolador, que está na minha rede de Wi-Fi. E nesse microcontrolador é onde eu coloquei os comandos para fazer com que a minha bomba de aquário seja acionada. Assim como também uns LEDs bem bonitões. Mas essa parte a gente ainda está desenvolvendo. O projeto está aqui em cima da minha mesa e eu quero mostrar para vocês de pertinho como as coisas estão acontecendo. Então aqui eu tenho o meu ESP32, ele tá bem aqui presinho nessa protoboard, e nessa protoboard eu tenho um emaranhado de fios que tem a ligação da minha bomba de aquário, que já tá aqui nesse reservatório de água, e essa bomba de aquário ela tem um caninho que vem até aqui o meu copo na saída, e também esses fios brancos que estão aqui dentro, eles estão ligando aqui os LEDs, que a gente ainda tá fazendo alguns testes e tentando deixar com efeitos bem legais para iluminar essa gotinha que fica aqui na frente.
Então, para fazer esse projetinho funcionar, o que eu tenho que fazer é acessar um endereço na minha rede local. Eu vou acessar via browser mesmo esse endereço agora, para vocês verem esse projetinho funcionando. Deixa eu dar um zoom aqui no copo, para vocês verem a maravilha que vai acontecer. Olha só, eu vou acessar aqui o endereço e tomara que funcione, né? Vamos lá. Opa, ligou. E voilà, temos um copinho de água fresca sendo servido aqui para mim, olha só. E agora com o copo devidamente servido eu posso me refrescar. Tchim, tchim. Pessoal, saúde, hidratação a todos. Gostinho de bomba de aquário. Mentira, até que não tá tão ruim assim. Eu acho que só os primeiros copos de água que estavam com gostão mó ruim de coisa, de máquina. Por enquanto a gente nem tem muita coisa inserida nesse projeto ainda. A gente tem a bombinha de aquário que tá aqui no reservatório de água. E esses fios aqui são pros LEDs que estão aqui. E observem o estado dessa protoboard, já tá uma emaranhada de fios. Mas é um processo que faz parte do momento de prototipação, né? Normalmente as coisas na parte de protótipo, principalmente quando a gente está testando muita coisa ainda e não tem bem definido o que vai para o projeto final e o que não vai para o projeto final, as coisas acabam ficando assim, né? Um pouco confusas. Mas conforme vai passando o tempo, a gente vai definindo exatamente como que todas essas coisas aqui precisam funcionar. E eu pretendo realmente evoluir esse projeto a ponto de a gente conseguir construir uma plaquinha de circuito impresso que vai funcionar como se fosse um módulo para esse meu ESP. Então que eu possa plugar esse meu ESP, atualizar com facilidade a programação, conectar numa fonte de energia e ter todas essas funcionalidades aqui das entradas e saídas, tanto preparadas para a bomba de aquário, quanto para os meus diferentes LEDs e cores de LED, tudo inserido em uma placa de circuito impresso. Porque sim, eu pretendo evoluir esse projeto e tornar ele parte do meu cenário aqui nas lives. Eu vou projetar essa placa de circuito impresso junto com vocês, esse módulozinho para o meu ESP, assim que a gente terminar de definir certinho quais todas as funcionalidades desse projeto. Para fazer essa placa de circuito impresso se tornar realidade, para fabricar essa placa, a gente vai utilizar o serviço da PCBWay. A PCBWay é uma fábrica que produz placas de circuito impresso de acordo com os projetos que a gente pode mandar para lá. Eles têm, inclusive, algumas promoções para quando a gente está fazendo lotes protótipos. Então, acho que vai se adequar muito bem ao que a gente precisa aqui, já que a gente não precisa de um volume muito grande nesse momento para poder testar se o nosso negócio vai funcionar na placa ou não. Como eu já utilizei o serviço da PCBWay com os eletroblocks, eu já sei que a qualidade do produto deles é garantida. E eu sei que juntos a gente vai conseguir projetar uma plaquinha bem bonita, porque sim, eu gosto de fazer placas bem artísticas e que atenda todas as funcionalidades para esse nosso projeto. Mas quero mostrar para vocês o que está acontecendo. A gente tem aqui uma ligação feita numa porta digital do ESP que está conectado aqui a um sistema de acionamento, né? Que a gente está utilizando um transistor para fazer o acionamento da nossa bombinha de aquário por meio de comandos que a gente traz aqui no nosso ESP. Já os LEDs, nesse momento, a gente ainda está muito testando o funcionamento deles. E vocês estão vendo esses negocinhos rosas aqui? É porque eu não tinha fios jumpers o suficiente e nem tão longos para fazer esse projeto, então a gente acabou botando uns alfinetes aqui para facilitar a conexão desses fios na protoboard. Coisas que acontecem no processo de prototipação, né, meu povo? Então eles estão conectados aqui diretamente na energia só para fazer com que os LEDs acendam. Esses LEDs que a gente está utilizando aqui, eu estou me surpreendendo bastante com eles. Eu removi esses LEDs de um mouse antigo que eu tinha, mousers gamers. Normalmente tem LEDs bem bonitões aqui dentro. Então a gente abriu um mouse desse daqui e a gente removeu os LEDs. E são LEDs de altíssima qualidade, eles estão arrasando nesse projeto. Por enquanto, só de improviso ainda, eu estava fazendo alguns testes, na verdade. Eu estou utilizando esse papel alumínio para fazer com que o brilho dos LEDs espalhem mais por essa gotinha. Vou até mostrar para vocês a diferença do efeito. Ó, assim eu estou sem o papel alumínio e assim eu estou com o papel alumínio. Dá para ver que a cor fica bem mais intensa e fica mais bonita aqui nessa imagem que a gente quer trazer para a gotinha. Como a gente está usando LEDs RGB aqui, a gente está pensando em trazer efeitos diferentes, né? Então, que essa gotinha ela brilhe, por exemplo, em vermelho, quando faz muito tempo que vocês não enviaram água. Ela pode também fazer alguns efeitos diferentes quando a água estiver
sendo liberada. E depois, assim que eu acabei de receber a hidratação, como a gente está controlando o tempo entre uma hidratação e outra, ela também pode indicar se vocês já podem, já estão liberados a me enviar uma próxima hidratação ou não. Mas todos esses efeitos a gente ainda está trabalhando em cima deles. Nesse momento só tem realmente aqui os LEDs ligados na energia, mas logo a gente vai fazer um acionamento muito parecido aqui com a bomba de aquário, botando um transistor, os diferentes LEDs, as diferentes cores e vamos ver, né? Vamos ver no que vai dar, que tipos de efeitos a gente vai conseguir adquirir nesse projeto aqui. Como tu pode estar percebendo, esse projeto ele está ainda em desenvolvimento. Se tu tiver insights de coisas e como esse projeto pode atuar ou de novas funcionalidades para ele, tu pode deixar aqui nos comentários do YouTube ou também participar das nossas lives, né? Por lá onde a gente faz o desenvolvimento desse projeto e, inclusive, tu pode auxiliar aí na minha hidratação diária me enviando um copinho de água e testar também esse negócio funcionando na prática. Mas é claro que eu vou continuar trazendo atualizações para vocês aqui no YouTube sobre o desenvolvimento desse projeto. Então, se tu tiver alguma curiosidade de saber alguma parte específica dele, deixa aqui nos comentários também. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo e tchau!